E neste vídeo eu vou te mostrar como é o Centurion Lounge aqui no aeroporto de Fort Lauderdale, no Terminal 3. Se você ainda não me conhece, eu sou Emanuel Balduino e aqui no Dicas de Viagem e Companhia a gente está criando uma série de vídeos para compartilhar contigo a nossa viagem pela Flórida. Temos diversos vlogs que a gente criou diariamente, já estão aqui no canal, e a gente criou vários vídeos individuais mostrando restaurantes, dicas de carro, como economizar no aluguel do carro, como ganhar upgrade, e também alguns vídeos de como conseguir algumas coisas de graça, alguns cupons de desconto. Então, se quiser acompanhar tudo que vai sair aqui no canal, não esquece de se inscrever, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo e deixa o like se você gostar desse vídeo. Combinado? Então agora a gente está retornando para o Brasil, a gente ficou vários dias aqui na Flórida, mais precisamente ali região de Orlando e Kissimmee. Então a gente mostrou lá vários lugares que a gente visitou, vários restaurantes, várias dicas ao longo dos vlogs. E nesse vídeo eu vou conhecer junto contigo o Centurion Lounge, é um escape. Para acessar tem que utilizar o cartão The Platinum Card ou o Centurion. Quem tem esse cartão pode acessar de graça a sala. São várias salas pelo mundo, a gente já acessou sala em Nova York, tem sala no Brasil também no aeroporto de Guarulhos. E como nosso cartão é emitido no Brasil pelo Bradesco, a gente também pode acessar as salas do Bradesco e algumas salas que são parceiras, inclusive a sala de Porto Alegre, do aeroporto de Porto Alegre, tem parceria com a Max e a gente gravou vídeo lá, eu vou deixar linkado para te conhecer também. Então, também tem a possibilidade de acessar pagando aqui a sala, eu vou deixar as informações na descrição do vídeo e bora lá conhecer comigo. Eu já vi que tem umas comidas bem boas. A decoração é clean. E fica entre os portões E e F, então para acessar fica bem no meio entre eles, ok? A decoração é bem clean, tem vários lugares para sentar, vários tipos de assento. Aqui a gente tem algumas opções de comida. Esse aqui muito nos interessou, a gente olhou e já gostou. O bagel com smoked salmon. Omelete, dá pra fazer umas, uns tacos. Aqui os complementos. Aqui tem bebida, leite, suco. Café, máquina de café grande. Frutas. E aqui tem um balcão de drinks. Tem bastante opção de bebida. E aí, Joyce, não se serviu ainda? Não, tô aqui fazendo o quê? Trabalhando. Ai. Então a gente vai esperar aqui o voo. Acho que vai dar pra ficar uma hora e meia aqui tranquilo. E olha só. Aqui não tá muito escuro, tá dando reflexo, mas tem a vista pra pista. Tem banheiro aqui dentro, não precisa usar o banheiro do aeroporto. Ah, que bom, né? Porque isso é só em Porto Alegre. É. Se tirar minha máscara pra fazer um relato com essa cara. Sem maquiagem. Frente, virar. Eu fiquei emocionada ao entrar aqui, gente. Eu nunca vi uma sala com salmão defumado. É assim, ó. Estou emocionadíssima. Eu falei que a Joyce, a gente tinha olhado aqui. Que a gente nunca tinha visto, enfim. A gente olhou e falou, opa, coisa boa. Enfim, são vários lugares confortáveis para sentar. Tem vários tipos de cadeira, na verdade. E o bom de acessar uma sala assim, principalmente, é se tem algum cartão de crédito que oferece esse benefício e não paga, né? Então, tem possibilidade de acessar esse tipo de sala mediante um cartão de crédito que tu já tem e que muitas vezes é possível conseguir isenção de anuidade e efetivamente, então, vai sair de graça o acesso. A gente gravou também na nossa vinda ao lounge da Azul. Então, deixa eu tirar aqui rapidinho. A gente vai ter vídeo aqui no canal mostrando o lounge da Azul também lá no aeroporto de Campinas, Terminal Internacional. Quem tá voando de business pode acessar. Porém, aqui no aeroporto de Fort Lauderdale, quem tá voando de business não tem benefício de uma sala VIP. Aqui eles não têm parceria com nenhuma, com nenhuma sala. Então, que bom que abriu essa daqui, porque pelo que eu entendi, não tem uma sala aqui, não tinha uma sala no terminal, é a primeira, né? Então, bora comer. Quando a gente pegar as nossas escolhas aqui, eu volto aqui e mostro. Então, peguei aqui um café e um bagel com
Green Cheese e Smoked Salmon. Cafezinho. Enfim, depois a gente vai lá mais vezes, né? Tem que aproveitar, né, gente? Enfim, claro, vai ter comida no avião, mas a gente sempre aproveita isso também, até porque a gente não tomou café no hotel. Tava fechado ainda a parte do café da manhã, era só a partir das 6 horas. Então, estaria abrindo recém agora. Bora experimentar, peraí. Você vai adorar, é do jeito que a gente gosta. E ficou mais claro, agora dá pra ver a pista. Pista não, né? Dá pra ver uma parte da onde tem os aviões. Olha. Aqui tem alguns aviões da JetBlue. Mas a pista em si, eu acho que não dá pra ver decolagem aqui. Sala ampla, bem localizada, confortável, a decoração é bem bonita também, inclusive. Olha só, espaçosa. Né, a questão ali de poder ver a pista também dá um espaço maior na sala, que tem muitas, principalmente no Brasil, que são meio internas, assim, né? Muitos lugares têm, na verdade, salas internas, acaba ficando um ambiente mais fechado. O banheiro tem dois aqui dentro, na verdade são três no total, sendo um que tem chuveiro, mas ele tá fechado, né, a parte do chuveiro em si, e os banheiros são mistos, então são poucos banheiros, na verdade, para a quantidade de pessoas, e daí saindo aqui fora tem mais opções também, porém tem banheiro dentro. O que é bom. E o chuveiro daí possivelmente em breve vai estar funcionando também, mas é só um também, então daqui a pouco não vai ser uma coisa tão simples de se usar. E tô aqui terminando a edição do vídeo e quero deixar duas informações importantes. Para acessar a sala, quando nós acessamos ela, lá em março de 2023, tá fazendo aí um pouco mais de 10 meses, quase 11, a gente acessou com o American Express Platinum TPC emitido pelo Bradesco. Até então, a sala estava aceitando. Algumas pessoas falam que funciona, outras que não. Uma coisa é certa, o TPC emitido pelo Santander não acessa. Porém, eu já vi outras pessoas recentemente falando que conseguiram acessar com o do Bradesco, ok? Se você acessou ou não conseguiu acessar, já deixa aqui nos comentários. É importante para ajudar outros viajantes que estão indo para Fort Lauderdale e que podem estar querendo acessar a sala lá no Terminal 3. A gente sabe que é o hub principal da Azul e antes não tinha sala, falei no início do vídeo, agora tem essa opção e é a única atualmente, então é uma forma de acessar. E a outra muito importante é que eles estão aceitando agora o Dragon Pass. Então se você tem um cartão Visa que tem acessos através do Dragon Pass, faz o download do aplicativo do Visa Airport, eu testei agora. Tá aparecendo, inclusive, já no aplicativo a sala Escape Lounge. Escape Lounges? Isso aí. Esse é o nome da sala. E eles estão aceitando o Dragon Pass através dos cartões Visa. Então é uma outra alternativa. Tem a opção de pagar também, como a gente falou antes. E basicamente essas são as formas de acessar. Então espero que o vídeo tenha te ajudado a conhecer a sala. Foi uma experiência muito positiva, principalmente para quem está voando de Azul, porque no terminal não tinha outra opção de sala. É uma sala completa com uma comida boa, né? Porque às vezes tem só alguns snacks simplesinhos, tipo uma bolachinha, alguma coisa. Não, isso tinha uma comida bem saborosa. A Max tem essa característica, né? Lembrando que para acessar a sala, qual que é a melhor direção, assim? Entrando pela segurança G, que é a da Azul, pega à direita e segue uns 100 metros para frente. Então, saiu da segurança, que é aqui, sai à direita e segue em direção ao E. É uns 100 metros para frente, vai ter a indicação, a placa, né, da entrada do lounge. Então, ó, tem essa parte aqui de aquelas bancas de revista que tem aqui, bastante.
essa opção. O G é pra esquerda, né? E o F é pra frente, mas não é o caso. Então, ó, G3, que era o da azul, é pra esquerda e a sala fica pra direita. Então, deixa aqui nos comentários o que, que tu achou da sala. E aí, Joyce? Eu adorei. Gostou? Então, deixa aqui o teu comentário embaixo, é importante saber a tua opinião. Já visitou a sala, deixa a tua experiência também. E espero que tu tenha gostado do vídeo. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito e deixa um like pra nos ajudar. E até o próximo vídeo. Confere o vídeo que saiu aqui da sala da Azul lá no aeroporto de Campinas. Tá bem legal também, a sala é super completa. Tchau!